acertando, né? Thank you.
fazendo 1.013 da outra vez. Aham. Uhum. Você começou com 1.14, abaixa pra antes, então 1.11. Engatou. Tá bom, hein? Pronto? É, né? 1.1 e 2. Ele chega a fazer 59, cara. Isso é rápido. O cara parou ele duas vezes, já ele. Caralho. Pararam ele, acho que foi barulho mesmo, cara. Fica meio... Esse aqui eu também senti, cara. Não sei se é porque mexeu na suspensão, eu não tô acostumado. Ah. Senti ele dar umas reboladas, cara. Ela ficou mais... Não sei se é... Mas nem hoje. Esse é costume também, né? Que é isso, mano? Mas na hora de frear, que sentiu? Na hora de frear. Na hora de frear melhorou, cara. Melhorou, né? Nossa. Porque a moto não joga, ela não joga você pra frente, né? Oh, melhorou bem, cara. Eu acho que você sentindo mais, fica mais bruto, né, o negócio, mais, né? Mais firme, né? Mas você fica ali mais confiança, mais, né? Confiança, você sabe onde você vai colocar a moto e tal. Legal, legal. Tá bom, tá de parabéns. Ah, que isso, cara, ligado todo. Derrete mais que o meu, caralho. Não é ruim não, cara. Então, derrete mais que o meu. Não é ruim não.